Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. Hoje a gente tá aprontando uma boa aqui, olha. Enchemos a cozinha da minha mãe de bolinha. Ela está amando. Grava ela, por favor, Rafa. Ela tá muito feliz. Olha, que felicidade, né, Teca? Que patulhada, né? No meio dessas bolinhas temos um monte de polenguinhos espalhados. Afinal, Polenguinho novamente está patrocinando esse vídeo. É isso aí. E quem encontrar mais caixinhas de polenguinho no tempo de 1 minuto e meio, certo, Rafa? É o grande vencedor. Ok. E onde você vai? Deixar ali. Não é na mão, Rafa? Vai na mão, Rafa? Vai na sua estratégia. Cada um com sua estratégia, né? Dentro da cesta. 3, 2, 1, vai! Acertei? Ó, já peguei 4 de uma vez. Mais dois. Opa, mais dois. Para de fazer. Calma, Chico. E perdi minha meia. Sério? A Shuri tá me atrapalhando. Rafa, não dá. Impossível. Achei. Isso aqui vale, Rafa? Que é as isso? As batatas da Teca, gente. Não vale. Não tô achando mais. Gente, não tem mais. Nem que deixe. O Rafa falou que tinha um monte. O quê? Rafa, ele não tá pegando as minhas não, né? Cadê, cadê? Quanto, Rafa? 3 segundos. Mãe, que você tá rindo? Eu tô rindo, não até você. A minha mãe querendo me ajudar, Gabi. Ei, Teca, não vale ajudar. Não sei. Eu não encontrei mais nada. Nem eu. Talvez a gente tenha pego todas as caixas. Será? Eu acho que não. Mas vamos ver quanto cada um pegou. Vamos lá. Só de olhar, acho que eu já te humilhei, Xi. Você não tava tirando do não, meu dono no dele, não? Não, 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 não. Eu fui super honesto. Quanto você pegou, Xi? 1, 2, 3, 4. Eu joguei dentro? Não. 5, 6. 6 caixinhas de polenguinho. Eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O dobro! Caramba. Vitória do Gabriel! Calma, calma! Obrigado. Que essa só foi a primeira rodada. Nesse desafio, a gente vai ter que correr pela passarela, pular na piscina de bolinhas, pegar a bolinha colorida de acordo com a cor sorteada, sair correndo e colocar no balde. Quem pegar mais bolinha no tempo estipulado é o grande vencedor e vai ganhar o quê, Gabi? Polenguinho! Porque quando bate aquela fominha na hora da brincadeira, polenguinho é uma ótima opção. E eu quero ganhar todos esses polenguinhos aqui, Gabi. Mas pra isso você vai precisar ser mais rápida do que eu, Xi. Deixa comigo. Pera aí que eu vou pegar o saquinho pra gente sortear a cor da bolinha, certo. Tá? Meu Deus! Tem mais bolinha aqui do que na piscina, gente. Fecha os olhos e pega uma bolinha. Tá, vamos ver a cor que eu vou tirar. Vamos ver. Tirar a cor do Gabi é a cor... Vermelha! Gabi, já tá preparado? Tô preparado, Xi. Então bora. Pera aí, quando o Rafa falar. 1 minuto e meio. 3, 2, 1, valendo! Valendo! Meu Deus, aí ele já jogou tudo pra fora, Rafa. Posso pegar o máximo que eu conseguir, né, Rafa? O máximo que você conseguir. Mas só vale o que tá dentro do balde. Só vale o que tá dentro do balde, isso mesmo. Cuidado, Gabi. Ai, não, caiu já era. Caiu, ai, caiu. Pera. Nossa! Gente, é difícil pegar. Pode colocar dentro da roupa? Não, é pra pegar com a mão, né, Rafa? Com a mão. 1 minuto. 1 minuto, calma, já? É. Nossa, Gabi, mas você tá indo bem, viu, Gabriel? Eu acho que você tá indo bem. Bem mal. Bem mal nada. Vai, vai, vai. Gabi, não tá dando mais, já tá caindo tudo. Xi, fica quieta. Ué, gente, eu tô te ajudando. Tropecei na passarela. O que ele tá fazendo na passarela, gente? Vai, Gabi, lembrando que a sua cor segundos. É a cor azul. Gabi, azul! Tô pegando as bolinhas erradas. É vermelha, Xi. Ai, mano, eu tô desperdiçando bolinha. Tá derrubando, gente. Vai, ó, 10 segundos. Calma, Gabi. Nossa, nem cabe arrasando. Mais, esse molde é muito pequeno. 10 segundos. 10 segundos. Pera. 5 segundos. Caiu, caiu. Tempo. Tempo. Oi, oi, oi. Ah, certo. Ficou bonito, gente. O balde. Não ficou? Ficou bonito. Nossa, Gabi, você pegou bastante bolinha. Eu achei também, apesar de ter... Parabéns. Olha quantos eu desperdicei. Eu quero 2 baldes. Não quero 2 baldes, nada. Ué, porque daí você tá me limitando. Não. Se você encher o primeiro, a gente te dá o segundo. Não, oh, não, não. Obrigada, Rafa. Não tinha isso na minha regra. Não, tem que administrar. Ué, que administrar? Ah, administrar. Se eu pegar mais que você, vai começar a cair. Agora, vez da Shirley. Vamos ver minha vez. E o maior aqui ajudando.
Ah! Eu quero que grave. Rafa, filma eu aqui ajudando. Olha, pessoal, como eu ajudo a produção. Eu também tô ajudando, tô segurando o guarda-chuva pro Rafa, porque tá chovendo. Pro Rafa não, pra câmera. Pra câmera, é. Ti, vamos dar um aumento pra gente? Você acha? Acho uma boa ideia. Terminou de gravar, Rafa? Posso parar de ajudar? Faça o sorteio da sua bolinha, Ti, sem pode ver. Pode deixar. Minha cor é a cor... Azul! Xirilim, você tá preparada? Eu estou. Seu desafio começa em 3, 2, 1... Sério? Eu tava esperando... tava esperando o Rafa. Ai, gente! Esquece que é verde. Ai, meu cabelo... Não pode! Na roupa não pode! Eu tô na roupa! Não, meu cabelo tá me atrapalhando, Rafa! Não tá atrapalhando nada, tá ajudando, não, Rafa! Não tá, não! Ai, gente, que difícil! Eu achei que era mais fácil. É. Continua nesse ritmo. Meu Deus! Isso. Vai pegando o máximo de bolinhas. Quer que eu te ajude? Um minuto. Quero. A estratégia é pega uma por uma. Não pega muito, não. Quero que você me ajude. Ai, gente, eu não tô dando conta. Tô pegando pouco. Pega uma e corre. Pega uma e corre. Pega uma e corre. Eita. Mergulha, te dá um mergulho. Te dá um mergulho, o quê? Se colocar dentro da roupa, Rafa. 30 segundos. Tá... 30 segundos. Ela tá indo bem? Não, bem mal. Ela tá indo bem, ela tá indo bem. Tem tempo ainda. Andy, mas é difícil. Pô, mas se fosse fácil, não era desafio. Não vai conseguir. Desiste, desiste. Ih, derrubou. Não acredito. Acontece, acontece. Não, não, não. Tem que mergulhar. Tava fora. Cala a boca, Gabriel. Tava fora. Quanto? Pepa! Não! Já era, já era! Não, não, não! Não, não, não! Não, não, essas não valeu! Não! Ah, tirou um monte, Rafa! Não, não tirei um monte nada, tirou Rafa! Tirou um monte, Rafa! Ela pegou, a regra é clara, deu tempo, não pode mais colocar bolinhas. Parece cansada. Socorro! Ai, pisou no meu pé! Falta! Falta! Ele mesmo! Boa! Vamos ver então quantas bolinhas a Shirley pegou. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 38 bolinhas foi a quantidade que a Shirley pegou. Mas vamos ver quantas o Gabriel pegou agora. Aqui estão as minhas, Chi. Deixa eu contar as do Gabi. Opa, caiu. Não, ai, se derrubar, ai, eu vou ganhar. Ai, eu tô um pouco coisando aqui. Dois, três. Ah, Shirley, cinco. Já foram cinco. Nove caíram. Nove? Nove já caíram. Tá, gente, só tava me desequilibrando. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 51 bolinhas, parece que temos um novo ganhador, quer dizer, novamente um ganhador, que sou eu. Mas, você me dá só um polenguinho? Não, infelizmente, Chico. É que eu fiquei com fominha. Os polenguinhos são meus, não, a regra é clara. Pera, Rafa, quê? Eu quero saber, quantos polenguinhos o Gabriel tem direito? Dois. Dá um pra mim. Rafa, tem um monte aqui. Gabi, então divide comigo, né? Eu tô com muita fominha. Mas eu desculpa. Também tô com fominha. Tá, Gabi, obrigado. Só um. Infelizmente, não. Agora chegamos no desafio final. E a gente tem que encontrar o polenguinho certo pra fominha certa, hein? Aqui ele vai estar segurando placas com várias fominhas de polenguinho. E aqui dentro tem as fominhas correspondentes. Quem encontrar primeiro já faz um ponto e aí troca de fominha, certo? Eu tô pronto, Chi, não eu sei também. Você, tá? Eu porque tô eu tô pronto. Ganhando tudo aqui, então eu tô muito empenhado hoje em arrasar com a Shirley. Então vamos começar. Na primeira rodada, vocês têm que encontrar a fominha na hora do recreio. Valendo! Não, não vale, a Shirley não conseguiu. Que isso, Rafael? Ué, tava aqui na minha frente. Eu não tenho culpa. Achei, achei. Fominha na hora do recreio. Ponto pra Shirley. Agora é a fominha na hora do balé. Balé. Achei. Ai, não. Fazer mais rápido do que eu imaginava. E agora, você não Rafa? Não ficou legal. Mão pra cima, mão pra cima. Agora é a fominha na hora do judô. Judô. Não vale. Aí, ó, derrubou. Não é! Judô, judô, judô! Judô! Achei! Achei! A próxima é a fominha na hora da natação! Cadê? Natação! Achei! Ah. E agora vai ser a fominha na hora de andar de skate!
Tinha uma de skate aqui, velho. Agora é de novo a Fominha na hora do balé. Você faz muita machucada. Aqui. É do achei. Balé? Não, é. Não, ah, achei. Calma, não achou nada. Achei do balé. Ela falou, achou antes de achar. Não, tinha achado, porque tinha caído da minha mão. Achei. O próximo polenguinho que vocês têm que encontrar é o polenguinho pra Fominha da hora do recreio. Eu tinha visto aqui uma. Achei! Ah, velho! Não, achei! Não! Não vem, não! Algo errado não tá certo. Não, Rafa. Senhor! Tô fazendo certinho, Rafa! Próxima Fominha é do judô! Achei! Ah, que isso? Fominha do skate! Para, Gabi! Achei! Só a Shirley acha, mano! Levanta a mão, olha pra cima! Mão, você também, olha, vai. Você tá muito achudo aí! A última Fominha que vocês têm que achar é do balé! Achei! Não é do balé, não é do balé, eu também achei! É do balé, Rafa, essa não é do balé? Eu quero saber quantas Fominhas eu encontrei. Gostaria de dizer que eu estou cansado porque foi difícil ganhar as duas primeiras rodadas. Uhum. Aí isso me cansou para a rodada final, entendeu? Tudo bem. Mesmo assim, eu tive meus acertos. Teve seus acertos, de fato. Você achou duas Fominhas e o engraçado que são as mesmas. Olha! Achou a Fominha na hora da natação. E a natação era o que valia mais não, pontos. Não, não era, né? Que valia mais pontos nada. Então você achou duas. Tô, dois polenguinhos. Obrigado. Eu encontrei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito! Então eu ganho oito polenguinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Mas como eu ganhei a primeira rodada, eu tenho direito a 10 polenguinhos. Não, não tinha direito a 10, não. Três, então se ele vai pegar 10, eu também vou. Um, dois, e como eu ganhei três, a segunda rodada, quatro, eu tenho direito a mais 10 polenguinhos. Você já ganhou as rodadas, dois, três, que você quatro, ganhou. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Isso, gente. Se bater a Fominha, eu tenho a polenguinho. Muito obrigada, família Gacha, por ter assistido mais esse vídeo. E a gente se vê no próximo. Tchau! Tchau.